Tudo bem com vocês aí? Tudo bem? Quem está empolgado para hoje à noite? Deixa eu ver você. Pode dar mais voz no meu fone, tá, Diego? Quem está empolgado para hoje à noite? Aê! Dá um high five quem está do seu lado assim, ó. Pá! Fala para ele, a nossa noite vai ser demais. Dá um high five quem tá do outro lado para não ficar com ciúme, vai. Fala, nossa noite vai ser incrível. Feche seus olhos, levante a sua voz. Erga a sua voz àquele que vive para todo sempre. Diga, Senhor, eu vim aqui hoje para te encontrar. Eu vim aqui para te ver. Eu vim aqui porque o Senhor é a razão da minha vida. Faça uma oração sincera para Ele. Você e Ele. Diga, tu és o amado do meu coração e eu sou teu. Não há outro a quem eu venha aqui procurar, só o Senhor é digno do está aqui nessa noite, faça um barulho santo aí. Sobre a morte triunfou.
no louvor. Alguém sabe o nome dele aí? Jesus, tu és o rei, reina em nossos corações. Teu é o reino e o poder para sempre, amém. Levanta as tuas mãos, a tua voz e diz: vai! Tua igreja canta a ti, ergue a voz pra declarar. O só povo a proclamar, cantando bem alto, bem alto. Sai! Levanta a voz! A estrela da manhã, ao rei dos reis, Senhor, a ele o louvor. Aquele que venceu, mas sobre a morte triunfou, a ele seja, a ele o louvor. Alguém conhece o nome dele aqui? Jesus, tu és o rei, reina em nossos corações. Teu é o reino e o poder pra sempre, amém. Sai, sai! Tua igreja canta a ti, ergue a voz pra declarar. Um só povo a proclamar, cantando bem alto, tua igreja canta a ti, ergue a voz pra declarar. Um só povo a proclamar, cantando, levanta a voz e diz: vai! Aquele que era, aquele que é, aquele que há de vir, o primogênito de Deus, a raiz de Davi, o Cordeiro de Deus que esteve morto, mas ao terceiro dia ressuscitou. A ele seja honra, a ele seja glória, a ele seja adoração. Será que existe um som de festa nessa casa, nessa noite? Faça barulho! Tua igreja canta a ti, ergue a voz pra declarar. Um só povo a proclamar, cantando bem alto. Tua igreja canta a ti, ergue a voz pra declarar. Um só povo a proclamar, cantando. Deixa eu ouvir vocês. Não tá dando pra ouvir. Quem ele é? Faça um barulho de festa. Aleluia. Existe festa no arraial do povo de Deus. O povo de Deus é um povo festivo, é um povo alegre. Vira para alguém do seu lado e fala: dá um sorriso para mim, por favor. Fala para o outro lado para não ficar com inveja: dá um sorrisão para mim, pelo amor de Deus. A palavra diz assim: contudo, tu és entronizado
entre os louvores de Sião. Repita comigo assim, diga: o meu louvor hoje à noite pode e vai construir um trono de louvor para que ele se assente. Quantos querem que ele venha habitar no nosso meio nessa noite? Nós vamos adorar, cantar bem alto, vamos celebrar, gritar bem alto. Tiago, qual a nota do grito do pessoal? Menos dois. Menos dois? Cantar de novo. Vamos adorar, cantar bem alto, vamos celebrar, gritar bem alto. Eu tenho a impressão que eu já ouvi grito da torcida do Flamengo mais alto. Eu acredito que a torcida do povo de Deus precisa fazer mais barulho. Vamos adorar, cantar bem alto, vamos celebrar, gritar bem alto. Boa noite. Vocês chegaram no culto agora, boa noite. Jesus, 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 Jesus. Qual é o nome mais lindo do universo? Jesus, Jesus, é o nome dele? Jesus, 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 Jesus. Nós vamos adorar. Assim, ó, no meio dos louvores do seu povo, vamos adorar, cantar bem alto, vamos celebrar, gritar bem alto. Deus aqui está entronizado. Onde? No meio dos louvores dos... Vamos adorar, cantar bem alto, vamos celebrar, gritar bem alto. Deus aqui está entronizado no meio dos... Onde ele está? No meio dos louvores do seu povo. Deixa eu ver. No... Canta mais alto. No... E no meio dos louvores do seu povo. É. Me disseram que eu estava no lugar onde tinha a juventude mais animada do Rio de Janeiro. Fala para o irmão do seu lado e faz valer, meu irmão, faz valer. Fala para ele: se você não dançar, eu vou ter que te jogar pro ar. Juntos em um só lugar, a congregar. Vai começar a festa. Deus está nesse lugar, veio habitar. Aonde? E no meio dos louvores do seu povo. Diz aí! No meio
seu povo. No meio dos louvores, sai, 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 sai. Para começar a celebrar. Deixa eu ouvir vocês, vem! Já se ouve os gritos! Deus está neste lugar, veio habitar no meio dos louvores do seu povo. No meio dos louvores do seu povo. Vamos! Vamos! Vamos adorar, cantar bem alto. Vamos celebrar, gritar bem alto. Deus aqui está, entronizado no meio dos louvores do seu povo. Vamos adorar, cantar bem alto. Vamos celebrar. Deus aqui está, entronizado no meio dos louvores do seu povo. Crente feliz aí! A mãozinha pro alto, a mãozinha pro alto, a mãozinha pro alto. Altos louvores, cantamos a ti dia e noite. Erguemos o teu nome mais alto. Nós vamos cantar pra ti, canta pro lado e pro outro, vai! Altos louvores, cantamos a ti dia e noite. Erguemos o teu nome! Vamos sair no chão! Sai do chão, faz. Vamos adorar, cantar bem alto. Vamos celebrar. Deus aqui está entronizado. Vamos adorar, cantar bem alto. Vamos celebrar, gritar bem alto. Deus aqui está, entronizado no meio dos louvores do... Aonde? No meio dos louvores do... No meio dos louvores do seu povo. Eu acho que vocês estão animadinhos. Acho que dá pra tocar mais um rock and rollzinho. Pela tua graça, não é? Não é pelo que eu fiz e nem pelo que sou. O nome disso é só pela tua, firmado nela estou, inabalável vou. O nome disso é
só pela tua. Por isso que eu gosto de igreja viva, cara, que canta música sem saber, entendeu? Só pela tua, sai do chão. Como explicar a tua graça? Se ela é tudo que eu preciso e não mereço. E com o raiar de um novo dia, vem misericórdia nova sobre mim. Sim, de graça eu recebo. Sim, eu sei que eu não mereço. Tudo vem de ti. E certamente que a bondade e também misericórdia venha. Não é pelo que eu fiz e nem pelo que sou. O nome disso só pela tua graça. Firmado nela estou, inabalável vou. O nome disso só pela tua. Vai, vai, vai! Explicar a tua graça, se ela é tudo que eu preciso e não mereço. E com o raiar de um novo dia, vem misericórdia nova sobre mim. Sim, de graça eu recebo. Sim, eu sei que não mereço. Tudo vem de ti. Certamente que a bondade e também misericórdia vem atrás de mim. Como nossa, quem recebe essa graça aí? Não é pelo que eu fiz e nem pelo que sou. O nome disso. Isso não vem de vós, é dom, é graça. Não é pelo que eu fiz e nem pelo que sou. O nome disso é só pela tua graça. Firmado nela estou, inabalável vou. O nome disso é só pela tua graça.
pelo que um dia ele conquistou na cruz do Calvário. Quantos aqui já foram alcançados pelo sacrifício de Jesus? Pega suas mãos, comece a agradecer a ele. Diga obrigado, Jesus, pela cruz. Diga a ele obrigado pela tua cruz, Jesus. Obrigado pelo que o Senhor fez naquele dia, porque o Senhor mudou a minha história. O Senhor transformou a minha vida em um dia marcado na tua agenda. E não existe ninguém parecido contigo. Diga isso a ele: tu és o único, tu és maravilhoso. Adorar a Deus, louvar a Deus, significa elogiá-lo. Você pode elogiar o seu Deus? No contexto mais simples, você pode elogiá-lo. Dizer: Senhor, tu és lindo, tu és tão bom, tu és gracioso, tu és bondoso. Obrigado porque não existe ninguém parecido contigo, nem semelhante a ti, Senhor. Não, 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 não. Não há ninguém. Não há outro igual a ti. Tu és o Rei da glória. Tu és o Rei da glória. A minha vida dou a ti. Tu és o Rei da glória. Tu és o Rei da... Declare: não há outro, não há Chico!
poderoso. A minha vida, a minha vida, eu dou a ti. Tu és o rei da glória, tu és o rei da glória. Levante as suas mãos a Ele. Jesus, toda glória somente a Ti. Vamos entregar toda a glória a Ele nessa noite. Jesus, toda glória somente a Ti. Levante as suas mãos, levante a sua voz. Jesus, toda glória somente a Ti. Vamos, igreja, a Ele. Jesus, toda glória somente a Ti. Simplesmente adorar, simplesmente adorar, simplesmente contemplá-lo. Não há ninguém como tu. Tu és o amado da minha alma. O desejado do meu coração. Thank you.
universo chora, o sol se apagou. Ali estava morto o Salvador. Seu corpo lá na cruz, seu sangue derramou. O peso do pecado ele levou. Deus Pai o abandonou, cessou seu respirar. Em trevas se encontrou o Filho. A guerra começou, a morte enfrentou. Todo o poder das trevas vencido foi. A terra estremeceu, ele venceu e pra sempre ele vive, ressuscitou. Ressuscitou, a terra estremeceu, o sepulcro se abriu e nada vencerá seu grande amor. Oh, morte, onde estás? O meu rei ressuscitou, ele venceu. Feche seus olhos, feche seus olhos. Venha comigo rapidamente. Vem num passeio comigo. Eu consigo ver no cume do monte três cruzes. Eu posso ver sobre a caveira o Gólgota. No madeiro humilhado, sendo morto, crucificado, o Filho de Deus. Padecer, sim, morrer, morte de cruz.
veio sobre Jesus. E ele, antes de morrer, pegando o último fôlego, buscando suas últimas forças, diz: Pai, por que me desamparou, meu Pai? Vem comigo mais profundo. O inferno em festa, achando ter vencido. Quando de repente, diga de repente, diga de repente, diga de repente, diga para umas quatro pessoas: hoje à noite é de repente de Deus na sua vida. Hoje à noite é o de repente de Deus. Eles estavam reunidos no mesmo lugar, orando por 120 dias, quando, de repente, eu imagino isso, a morte virando para a dúvida e dizendo: dúvida? Eu tenho uma dúvida. Que vem marchando, quem é aquele que vem andando, quem é aquele que vem com seus olhos como chama de fogo, quem é aquele que vem andando, quem é aquele que vem marchando, marchando pra vencer, que vem marchando pra vencer. Seus olhos como chama de fogo, da sua boca uma espada afiada. Está vestido com um manto de sangue. Dúvida, o que é aquilo que eu vejo escrito na coxa dele? Dúvida. Rei dos reis, Senhor dos Senhores. A grande verdade, queridos, é que a morte morreu de medo quando Jesus chegou. E a palavra diz que ele tomou a chave. Diga: tomou. Não, não, faça assim com a sua mão: tomou as chaves do inferno. Porque só ele é digno. Em Apocalipse, João clama: quem é digno? E o céu declara: o Cordeiro que foi morto é digno. Ele é digno, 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 ele é digno. Vamos adorá-lo, vamos adorá-lo, vamos louvá-lo. Ele é digno, ele é digno. Vamos, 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 vamos. Vamos! Ei! Levante a sua voz! Levante a sua oração! Levante as suas mãos! Levante a sua louvor! Levante a sua gratidão! Ele é digno! É digno! Ele venceu a depressão na cruz. Ele venceu a sua doença na cruz. Você que precisa de uma cura, levante as suas mãos. É noite de cura hoje aqui. Seja tocado agora pela realidade da cruz. E a realidade é que ele levou sobre si
O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e pelas suas pisaduras você já foi sarado. Você não será sarado, você já foi sarado. A cura vem sobre você hoje. Eu ministro cura, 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 restauração, restauração, restauração. Milagres, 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 prodígios, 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 se manifestem, se manifestem. A realidade da cruz, se manifeste, a realidade da cruz. Você vai ser o anjo de Deus na vida de alguma Maria hoje aqui. Uma mulher vire para uma mulher, um homem vire para um homem. Olha, olho no olho. Diga para ele: por que chorar? Por que chorar? Enxugue suas lágrimas, enxugue aí. Não há mais motivos para prantear. O túmulo está vazio. Ele vive. Ele vive. Ele venceu a morte. Ele venceu a morte. Ele vive. Ele vive. Ele venceu a morte. Diga. Ele vive. Ele vive. Ei, ele vive.
existe festa dentro de você. O Senhor mais uma vez, vamos lá galera, aleluia, yeah, é isso, eu vou te pedir encarecidamente, vai indo para o seu lugar, mesmo que você não tenha lugar, Ele vive, aleluia, e você, como está voltando para o seu lugar, quero te chamar, vem cá gente, rapidinho, quem já foi na nossa loja lá fora, quem já foi gente? Isso, olha só, eu preciso mostrar essas blusas para vocês, ó. Ó, será que eles querem, gente? Será? Olha, tem essa, mostra aí, ó. Olha essa que tá comigo, ó. Bota as costas dela. Eu quero presentear essa blusa aqui para quem tá fazendo aniversário hoje. Quem tá fazendo aniversário hoje? Cadê? Vem cá rapidinho. Vem, gente. Quem tá fazendo aniversário? Isso aí. Fazendo aniversário hoje mesmo? Isso aí, mano. Parabéns.